Condomínio Nova Escócia, você tem pressa de mudar? Quer um apartamento prontinho para morar num lugar belo, mas muito bonito mesmo, com muito verde, a Chácara Flora. Quem conhece sabe muito bem do que eu tô falando. Um lugar muito bonito, gente, esse apartamento tá pronto para morar. Além do que, o condomínio tá num capricho só, viu? Vamos falar da localização, que lá tá pertinho do Shopping Marajoara, né, Viana? Próximo à Avenida Sabará, o Shopping Marajoara, próximo à Rua Sócrates. É, com todo o recurso para o bem morar, ou seja, supermercado, farmácia, cabeleireiro, escolas. A Unib está lá pertinho também? Universidade, muito próximo, então, Shopping Interlagos. O que, que eles fizeram? Duas torres dentro de um condomínio com muita infraestrutura para você. E lá dentro, olha gente, os apartamentos são quatro por andar só, né? Só apenas quatro unidades por andar, de três dormitórios, sendo um suíte, com WC auxiliar. Na infraestrutura do prédio tem piscina adulto e infantil, salões de festa, salão de jogos, churrasqueira e uma área livre de 5 mil metros quadrados. Olha, 5 mil metros quadrados de lazer pra você é muito bom, né? Lazer e tudo, né? Os dois blocos, são dois blocos só. Apenas isso também duas torres. Economiza espaço pro lazer também, exatamente, né? Que é muito legal. Você tava me dizendo que o apartamento é semi-mobiliado. Semi-mobiliado. Ele vem com armário nos dormitórios, armários de cozinha, gabinete e gabinete de banheiros. E box também. Olha, é ir lá conhecer, fazer a sua proposta, porque o lugar é muito bonito, é arborizado. Como eu te falei, Chácara Flora. Quem conhece sabe bem do que eu tô falando e tem toda essa infraestrutura dentro do apartamento, do condomínio lá. Gente, é muito belo, viu? Agora você que tá querendo um apartamento prontinho pra morar, vai até lá, conhece e faz a sua proposta. A gente nem vai te passar valor, porque ele quer ouvir realmente a sua proposta de como é que você pode pagar, não é? Exatamente. Porque nós de repente estamos abertos a todas as negociações. Se a gente der um exemplo, você falar, ah, não me encaixa exatamente nesse exemplo aí, não posso pagar dessa maneira, mas existe uma outra maneira que você possa pagar. Então vá até lá e faça a sua proposta, tá? É na rua Arlindo Veiga dos Santos, número 50, é próximo à Avenida Sabará. Próximo, bem próximo à Avenida Sabará. E o telefone do plantão é 522-2570. Tá prontíssimo, esperando você pra morar.